Me chamou Mauri e a gente vai fazer um vídeo aqui, ó. Vou fazer uma procura de pedra preciosa, hein? Vamos ver se a gente encontra alguma pedra pelo chão aqui para mostrar para vocês, hein? Vamos lá, vamos tocar então, né? Bastante água aqui pelo meio da estrada aí, ó. Aqui, ó. Aqui eu chamo uma ágata azul já. Olha aí, ó. Aqui, ó, que coisa linda essa ágata. Poxa vida, e bem azul mesmo, hein? Que ágata bonita, hein? Aqui ela tá branca desse lado que queimou com o sol, ó, mas por dentro, olha como é que ela é por dentro. Vou botar no balde aqui. Vai saindo bem, né? Vamos dar uma olhada na valeta ali. Puxa, no meio da estrada aqui tá privado, mas vamos olhar aqui nessa valeta aqui. Aqui, ó. Aqui já tem um cristalzinho aqui. Essa estrada aqui eu já encontrei ametista aí. Sei que a gente não vai encontrar nada hoje. Olha aqui, ó. Pega essa manchadinha que eu tenho aqui, ó. O que é isso aqui? Cristais, mas aqui. Aqui ela não foi pro lado da ametista. Vou mandar aqui. Então aqui o que acontece? Aqui dentro da valeta vai lavando e elas vão aparecendo melhor. Olha essa rocha aqui, ó. Olha essa rocha aqui bem vulcânica, que eu sempre falo. Dá uma olhada aqui, olha essa outra aqui, ó. Aqui que eles abriram a valeta, tá vendo? Para abrir a valeta aí, para correr melhor a água, tá vendo? Tem um morrinho aqui, né? Daí as coisas ficam aparecendo dentro da valeta. Quando chove, quando lava, com a chuva, aí aparece alguma coisa. A gente vai ficar esperto aqui para ver se não acha nada. Outro pedacinho de água aqui. Mas do lado aí. Ver que cor é essa água daqui. Vou botar uma água, né? É. Uma cor de cornalina. Caiu até da mão, rapaz. Essa mirada desse barranco aqui. Olha, mas estou vendo uma ali na frente ali, ó. Aqui tem outra azul. Lá estou vendo, ó, os cristais. Não sei se não é ametista, hein? Olha aqui, ó. Aqui dá para ver, tá vendo essa pedra aqui? Verde por fora, cristalizada por dentro. Verde por fora. Muita maioria das vezes é ametista por dentro. Olha aqui. Bonita, hein? Oxa. Vou botar aqui, isso é uma joia. Ó, tá vendo? O cara colocou aqui, abriu a valeta. Tá subindo um carro aqui. Nunca passa nada, hein? Mas agora resolveu passar um. Olha aí, ó. Agricultor que mora por perto aí, eu acho. Vamos dar uma olhada naquela que eu falei ali, né? Eu tô vendo aqui. Aqui, ah tá, vamos primeiro nessa aqui, tá vendo ali que eu tô ali, que tá, ó, que eu tô achando, ó. Estourou ali uma drusa ali, não sei de drusa de que é aquilo ali. O cara abriu o valeta com uma pá, um chave aqui. E estourou uma drusa ali. Olha aqui, ó. Bem verde, vou quebrar um pedaço dela, ver se é só. Cristal branco é ametista no meio. Não, só cristal branco. Tem uma nuance bem, não dá pra ver, acho que na câmera, bem que assim, de ametista, puxando um olhinho fraquinho na ponta, ó. Olha aqui, ó. Bem que assim, ó.
tem uma nessa ponta aqui. Ó. Tem umas anuâncias de ametista, hein? Capa verde, né? Que eu falei, ó. E agora nós vamos dar uma olhada naquela ali. Vamos torcer para que aquela ali seja ametista. Aquela drusa ali que quebrou, ó. Vou me ajoelhar aqui. Ei. Nossa, olha aqui, ó. Tá vendo? É uma drusa que quebrou. Vou dar só uma olhadinha, né? Pra vocês verem lá. Vamos ver se é só cristal ou tem ametista junto. Aí, já estourei um pedaço dela. Facetada, ó. Do bom, cheio de faceta, até agora não vi nada. Vamos ver a outra parte dela. É grande, hein? É grande. Uhum. É grande, como é que eu vou tirar essa danada? Ó. Olha aí, ó. É grande. E eu só tenho mais essa enxada de jardim aqui, não é fácil. Um pedaço dela, né? Ó. Olha aqui. Depois eu vou dar uma volta. Tem uma água no carro, lá vou botar no balde. Vamos ver. Oxe, não vou conseguir tirar. Aqui não faz mal, ó. Tá vendo? Dentro da valeta tem. É bom que abre aqui pra água correr na valeta, hein? Não tô no meio da estrada nem nada. Vamos procurar aqui, ó. E é grande, hein, ó. Como eu falei, eu já achei ametista aqui nessa estrada. Tem ametista grande, eu achei aqui. E é uma drusa grande aqui. Será que é de ametista, cara? E aí, ó, é grande. Olha a cor, ó, cor da terra. Aqui, que bom pedaço aqui dela, deixa eu ver. Depois eu fecho esse buraco, né? Esse barulho é tudo barulho de cristal. Tem vários pedaços, né? Olha aqui. Tudo cristal.
aqui. Nossa, esse geodo aqui é grande, cara. Olha aqui. Esse pedacinho, né? Cheio de faceta. Bem facetado aqui. É. Isso é impossível tirar inteira. Aqui. Tem mais que uma, acho que emendada na outra. Às vezes ela é cristal branco de um lado, depois o trapézio ela é. Eu tinha que pegar, olha que bonita essas facetas dela. Olha aqui. Bem brilhante mesmo. Olha aí. Vou botar tudo aqui dentro do balde. Vou ver com os dois. Eu vou fazer o seguinte, eu vou botar no balde, eu tenho água, não quero abrir. Deixa eu dar uma lavada só pra ver o que que é isso aí. Aqui. É tudo pelas cristais misturadas, mas é... Ah, rapaz, mas que troço tão grande, hein? Essa blusa, ela vai pro fundo, rapaz. Aqui. Olha que coisa. Meu Deus, como que vai, rapaz? Essa pedação toda, ó. Ali, ó. E aqui, ó. Aqui. Tudo facinho. Eu vou botar aqui e a gente vai lá na... Pegar uma água. Vamos botar nesse balde, hein? Aqui, ó. É uma drusa gigante mesmo, hein? É uma drusa. É um geodo que eu quebrei, ó. Olha aqui, ó. Cheio de facinho. Ai, mosquito. Não tem pra cabeça. Pô, achei uma pedra bacana aqui, hein? E aqui. E é grande, cara. Ela vai pra todo lado mesmo. Aqui, ó. Aqui no corte. Gigante mesmo, olha aqui, ó. Cheio de faceta, acho que é ametista mesmo, hein, ó. Olha aqui, ó. Olha o brilho das facetas, deixa eu ver aqui, né? Ixi, olha o tamanho, quebrou. Não tem como tirar inteiro, cara. Com essa mexadinha aí.
E ela vem pra cá, pros dois lados, hein? O bagulho é gigante. Daí quem foi? Que pena não ter um xadão maior, hein? E aí vai pra lá, ó. Ó. Ah, mas tamanho dessa perna. Deixa eu só me ajeitar melhor. Olha o buraco que eu fiz aí já. Ainda bem que dentro da valeta, né? Aí não tem problema. A gente tenta melhor. Apareceu muita pedra aqui. Aqui vai quebrar minha enxada. Aí é grande demais. Olha o tamanho dessa blusa, desse geodo de cristal, cara. Olha aqui, ó. Isso é um geodo de uns 100 kg, eu acho. Olha aí, vem pra cá, ó. E vai pra lá. Eu sinto nas batidas, quase que passa uma areia. Olha aqui. Cheio de você. Ó. Se tira um pedaço aqui. Vou botar tudo aqui dentro de uma lavar. Aqui, ó. Quanta faceta, tudo facetado. Olha aqui, olha as facetas. Que pena não ter tirado essa blusa inteira, hein? Olha como isso. O dia que chover, que nós estávamos falando antes, vai aparecer todos os pedaços aí que eu tô. Vinha pra cá. Olha, vem pra cá, ó. Que pena, cara. Sabendo inteira como é que era, hein? Tô com o balde cheio já. Ó. Olha também. Olha a batida dela. Ó. Ó. Tá vendo? Esse barulho aí que ela vai, se vai embora. Olha aqui, ó. Tudo cheio de faceta. Olha aqui. E acho que é ametista, pessoal. Olha aqui a coisa. Acho que a gente achou ametista aí, ó. Tremendo. Emocionado e cansado batendo isso aqui. Olha aí. Aqui, uns pedaços, olha o tamanho dessa aqui, cheio de faceta aqui, ó. E olha esse verde que eu falo, ó. Vai para ametista mesmo, cara. Que jogo bonito que estourou aqui, rapaz. Olha a coisa, né? Já vamos pegar a água lá e vamos dar uma esfregada só para matar a curiosidade.
que coisa. E ela vai pra lá ainda, cara. Que coisa isso. Vamos lá, ó. Ó. Vai lá que ela vai pra lá. Deixa eu me ajeitar, tô com o bolso cheio aí, ó. Deixa eu me ajeitar aqui. Vou pegar daqui pra cá. Ó. E ela vai pro fundo aí, né? Bom, vou fazer o seguinte. Vou até amanhã de manhã, cavocando isso aqui. Vamos lavar isso aqui rapidinho. Tô com o cara ali, ó. Uma água, hein? Vou botar uma água aqui. Deixar a câmera só um segundo para ajeitar minha camisa, encostar aqui, ó. Aí puxar para cima aqui, vamos de novo. Então vou limpar isso aqui, né? Acho que esse aqui, acho que esse é melhor. Pensar uma coisa, eu tenho uma. Ô Bento, o que tá fazendo aí? Tem uma escovinha aqui, pessoal. Tirei, abri o fecho com a boca, com o dente. Então é nessa. Abri o fecho com o dente, rapaz. Olha, tem que abrir um dente. Aqui as facetas são brancas. Eu vou pegar essa outra maior aqui. Acho que é essa aqui. Ela faz a volta. Bom, aqui vocês vão ver aqui, eu acho que ela é toda branca, ó. Tá vendo? Você olha, podia ter a sua seta ali, ó. E bem brilhante assim, ó. Brilha assim em água. Ela não é. Ela não foi pro lado da ametista, mas é uma pedra bem bonita mesmo. Olha aqui o pedaço. Ela é toda cristalizada, mas branca, não foi pro lado da ametista, mas é uma. Um joelho bem bonito mesmo. Bem brilhante, cheio de faceta. É todos. Todos igual. Uma ágata que eu achei, ó, azul. Que eu já mostrei, né? Começo do vídeo. Então aqui, ó,
E tem lá muito para tirar ainda dessa. Tô mexendo no braço aqui. É, então é isso. Achamos uma drusa de cristal ali bem